É galera, o mutirão do Fernando aqui com um K de visualização aqui A MC Mari tá apoiando ele, MC Mari da equipe aí Amiga do Haddad, né? Porque a maioria da torcida do Haddad tá indo pro Fernando, né? Meu ex-amor colocou aqui, olha só Aí tá um K de visualização 266 curtidas, então praticamente a maior torcida é... Do Haddad aqui no Fernando já o Caio com quase um K200 de visualização pegou a Edilene É de mutirão Edilene para o Caio aí hein? que também tá bombando aí com um Caio 200 aí de views com a Edilene a eliminada da Grande Conquista que era parceira do Caio ali dentro da casa. Né? O mutirão do Bruno Palhaço tá um pouco mais devagar, tá com quase nove, está quase mil K de visualização. 279, mas está bem organizado também, tá na briga, tá ali lutando ali no seu multidão ali também para ver se arrecada bastante votos. E você tá salvando quem, Bruno, Fernando ou Caio? Já deixa nos comentários.